Fala aí galera do canal, tudo bom com vocês? Pessoal, hoje nós vamos falar aqui um assunto muito importante que talvez você deve estar aí martelando a cabeça com esse problema que está aí no seu carro. Então se você não é inscrito no canal, já se inscreve aí, deixa o teu like, porque eu tenho certeza que aqui nós ficaremos por dentro de todos os assuntos em relação ao Reloquid, beleza? Pessoal, essa semana o meu carro estava fazendo um barulho que me preocupou muito. Levei ele até um mecânico, eu precisava fazer ali uma troca de pneu nele, fazer um rodízio de pneu, e eu levei até um mecânico, até uma oficina aparentemente muito boa. Só que daí eu cheguei lá, falei para o mecânico o problema que estava no meu carro, e ele teve a coragem de me dizer que precisava fazer a troca ali de tudo quanto é tipo de suspensão, trocar tudo no geral, trocar suspensão, rolamento, amortecedor, tudo. Sabe o que é tudo? Tudo. Eu falei para ele, então tá bom, mas quanto que vai ficar essa brincadeira aí? Pasmem vocês, mas a brincadeira ficaria em torno de R$ 1.900. Pois é, pessoal, um problema simples que estava no meu carro ia ficar um valor de R$ 1.900. Por isso que eu falo aqui nesse canal e eu sempre vou bater nessa mesma tecla. Pesquisem bem antes de fazer a manutenção no carro de vocês. Se você tem um mecânico de confiança, fique com ele, mas confie sempre desconfiando, porque nem todo mundo é honesto igual você, igual eu, tá bom? Então, sempre confia desconfiando. Se você tem um mecânico de confiança, vai até ele, leva um agrado para ele, tenta ganhar sempre a confiança dele, para que ele sempre venha agir com honestidade para cima de você. Então assim, eu levei o meu carro porque ele estava fazendo um barulho na roda dianteira do lado esquerdo do meu carro, estava fazendo um barulho. Toda vez que eu distorcia o volante para o lado direito e eu andava de ré com o carro, ele fazia um barulho como se estivesse torcendo o amortecedor, torcendo uma mola, alguma coisa. E isso era só quando eu exercia o volante. Quando eu estava andando ali de terceira, quarta, quinta marcha, não fazia barulho nenhum. Mas o meu carro, quando estava arrancando com ele ali, ele fazia aquele barulho que me incomodava demais. Eu já estava pensando que era suspensão, que era amortecedor, que era alguma coisa do tipo. E daí eu levei até em uma outra oficina indicada também, por isso que é importante. Se você tem um mecânico de confiança, deixa nos comentários aqui, pessoal. Ajuda a gente a divulgar pessoas que trabalham com honestidade, para que a gente possa estar divulgando, ajudando e até mesmo ajudando a nós mesmos, porque se a gente vai em um mecânico de confiança, quem tem a ganhar somos nós, proprietários de carro. Então, eu levei o meu carro até uma mecânica que foi indicação de um outro vídeo que eu coloquei aqui. A pessoa foi lá e falou, não, vai nesse mecânico aqui que ele é bom, é de confiança. Fui até ele para conhecer, eu tenho um mecânico de confiança, mas eu gosto de estar indo até outras oficinas para estar conhecendo. E eu cheguei lá, eu gostei muito do trabalho do rapaz e tal, nem falei que era indicação nem nada, porque se você chega no local falando que chegou lá porque foi indicado e tudo mais, a pessoa vai querer te atender bem só porque você foi indicado. Então é legal a gente chegar no local de uma forma discreta, tudo mais, sem falar que foi por indicação, para ver o primeiro atendimento da pessoa. E esse mecânico que atendeu o meu carro, ele foi muito atencioso. Ele de imediato assim já pegou o meu carro, já desmontou. Primeiro ele deu uma volta com o meu carro para ver o barulho. E daí ele estava achando que poderia ser uma cinética, porque ele estralava só quando girava o volante. Quando você estava andando, estava tranquilo. Mas ele pegou, tirou a roda do carro, examinou, fez todos os testes lá. E sabe o que era? Para o meu alívio e surpresa de vocês, que vocês também devem estar com esse problema aí, e você deve estar vindo assistir esse vídeo justamente por isso, porque você não acha solução e está com medo de levar numa oficina, preocupado com o valor. Calma lá. O problema do meu carro era apenas o coxim, era apenas o coxim do amortecedor, que vai o rolamento ali. E a brincadeira ficou em apenas R$ 250. Pois é, se eu tivesse feito naquele primeiro pilantra desonesto que eu levei o meu carro, que me cobrou R$ 1.900, eu tinha me ferrado, eu tinha me apertado financeiramente, até porque as coisas não estão lá tão boas assim para a gente desembolsar R$ 1.900. Então eu gastei no meu carro apenas R$ 250, que foi apenas um coxim. Eu vou deixar uma foto aí para vocês, tá? Para vocês estar verificando também. Talvez o problema do carro de vocês também seja esse. Então é muito importante
antes de você fechar imediatamente com o mecânico, você levar em outros mecânicos também para ver se eles vão falar a mesma coisa. É muito importante, porque se eu tivesse feito com aquele primeiro mecânico, eu tinha me ferrado, com o perdão da palavra. Beleza, pessoal? Espero ter ajudado. Deixa o teu like, se inscreve no canal aí, me ajuda também, tá bom? Nós estamos numa meta aí nesse mês e o teu like, a tua inscrição neste canal é muito importante. Forte abraço, pessoal, e até uma próxima.